Olha lá a piazada dele. Ó, limpando o vidro. Ó, que eu não falei o nome dele, né? Olha ele. Vou assustar ele, vamos ver. Olha, nem viu que eu tô aqui. Não. Você vai junto? Você vai junto? Ele ficou brabo. Limpe a janela, limpe. Pode limpar. Daí, negada, bora então. Tamo indo lá no mecânico. Vamos tá mostrando lá o que vamos inventar no motorzão. Nem eu sei o que vou fazer, né? Tá virado no guia do bicho. Positiva, tamo aqui de família. Bernardo, sou eu. O pai Juzinha tá ali. Vamos lá. Bora. Daí, galera, só o ouro, estamos aqui com o nosso parceiro Amarildo, isso? É isso aí. Aí, ó, mostrar o 608 aí, ó, a arte dele, ó, que ele fez no bicho. Conte pra turma, o que foi feito nesse daí? Feito o motorzinho inteiro, eixo, dianteiro, diferencial, tudo caprichado. Tudo caprichado. E embreagem, caixa grande, pensa num caminhãozinho que ficou. E o que dá no pé esse daí? Ah, dá um cento e pouco, né? Um cento e pouco. Embreagem ar. Embreagem ar, direção hidráulica. Caixa. Caixa grande, 313. Motorzinho do? 710. Tudo mexidão. Tudo mexido. Esse daí é um baguá, né? Esse aí ficou show. Esse aí ficou show, galera. Tá mostrando pra mim aí. O eixão, qual que é? 912. Olha só. E a parte da embreagem ali. Tá, os pistãozinhos ali é do freio motor ali? É o freio motor e serve embreagem aqui, ó. Embreagem ar, ó, na gatação. Aí, ó. Tudo o homem que fez aí, ó. Porra, com o dedo a embreagem. Com o dedinho, pau. E daí nós estamos decidindo aí, né? Aí estamos decidindo o que vamos inventar no amarelinho. Né? O homem tá dando as ideias e nós fica até bobo com as ideias. Nós não, eu não manjo muito aí, nós não sei o que inventamos, né? Mas o homem é bom aí, ó. E pelo jeito aí vamos tá mexendo, vamos tá colocando, tá montando o 710 aí. Né? É uma coisa que eu queria desde o começo. Chegou na hora, agora deu uma arregada, mas temos que montar, né? Não, vamos deixar show. Vamos deixar show, né? Deixar chique. Documentado, tudo certinho. Pé na estrada. Pé na estrada. Aí, agorizado, o motorzinho. Conta aí pra nós o que deu aí, ó. Esse buraco. Foi por causa de um parafuso, né? Arrebentou o parafuso de biela. Arrebentou o parafuso de biela e estourou lá, hein? O broco já era, né? Broco, biela, talvez o virabrequim. Talvez o virabrequim também. Então o motorzinho foi praticamente condenado. Então, negada, ele tem um outro motorzinho do 608 aqui e ele vai botar na ponta do lápis aí, né? O que eu vou gastar, digamos, ele vai abrir esse motor ali que ele tem, ele vai ver, né, como que tá, vai botar na ponta do lápis, né? E dependendo aí, eu vou estar montando do 710 mesmo, que dependendo aí, né, se tiver que trocar muita peça, né, daí compensa montar já um mais forte. O mais forte, né? Senão montamos 608 mesmo. Senão vou montar do 608 mesmo, porque eu quero montar a carretinha lá, né? Então, né? Então não ter que dar uma economizada, mas digamos que se for de gastar, então eu já vou montar um filezão, né? O mais forte. O mais forte. Então beleza, negada. Tamo junto. Daí, negada. Então é isso daí. Ali que quis dizer, né, de ficar bom, né? Qualquer motor que eu montar vai ficar bom. O mecânico ali, ele é show de bola, né? Mostrou ali o serviço dele, né? Ele mostrou. Tem bastante caminhão que ele arrumou que eu conheço, né? Então eu sei que ele é bom. Então ali, né, se eu montar o 608, ele fica mais fraco, digamos assim,
pra subir, essas coisas, digamos, ele vai ficar um pouco coisa mais fraco, né, do que o motor do 710. Mas se eu monto do 710, vou gastar uns 20 mil pra mais, pra montar. Montar filézão, né? Embreagem a ar, coisa arada, né? E se eu montar o motor do 608 aí, turbinadinho, eu vou gastar uns 15 mil. Então, às vezes, dependendo ali, uma diferença de 5 mil compensa montar, às vezes, o do 710, né? E olha o Bernardo repetindo. É isso que eu ia falar. Sem vergonha. Celular, ele disse que é o celular dele, ele tá gravando também. Olha lá, ele tá gravando também, olha lá. Tão vendo? Vai ser youtuber. Vai ser youtuber. Então, eu não sei o que eu faço, porque eu não tenho dinheiro nem pra um, nem dinheiro pra outro, né? Mas a gente tem nome, né? A gente tem conhecimento, então... Né? Então, uma hora a gente acerta, né? E agora eu não sei o que eu faço, negada. Comenta aí, ajuda eu aí, comenta aí. Monto do 608 turbinadinho ou montamos do 710 pra ficar arrojado mesmo, já que vai gastar. Ó a caçamba do, da Gabriela. Ah não, não é, é a Mercedão, olha. Ó o cara, filma aí, amor. E é massa, hein? O cara deu sinal de alerta pra nós. Então é isso aí, negado. Ó, eu também uma coisa que eu queria falar que eu tinha esquecido. É. Negado, às vezes a pessoa buzina pra mim, mas eu não escuto, porque eu tô com o som ligado. A maioria das vezes eu tô escutando música, então eu não escuto quando buzinam pra mim. Então eu vejo mais é quando dá um sinal de luz, dá um alerta, joga em cima, tá ligado? Então eu peço desculpa às vezes, né? Se eu, às vezes encontrei alguém na BR, alguma coisa e acabei não cumprimentando, né? Não é por mal, é porque eu não escutei mesmo. E é isso aí, né, cara? Comenta aí, deixa o like. Se conseguir ajudar nós no Instagram lá, estamos batendo quase 5 mil. Faltam só umas pessoas lá pra bater 5 mil seguidor. Então, ajuda nós aí, ó. Vamos pra frente. E eu vou estar marcando o encontro do agrupamento da ILP. Eu só preciso achar uma chácara massa. Se alguém tiver em contato com uma chácara ou souber algum local bom, né, conseguir avisar a gente, pode avisar a gente. Beleza, negado? Tamo junto e Deus abençoe. Daí, gurizada do canal, iniciando mais um vídeo, ó. Canal Matheus Hortaliças. Estamos em casa aí, ó. Com a mulher do kimono, a Jessiquita, com o roupão. E ela vai lá mostrar o motorzinho do 608. Ó, oh, e o Bernardo. Oh, Bernardo, olha o que ele tá fazendo. Eu fui limpar os vidros da frente, ele falou, deixa eu ajudar, mãe. Pegou um potinho e foi limpar outra janela. Olha lá, vou mostrar pra vocês.